Fala, Papito, estamos aqui mais uma vez com o nosso drone para sobrevoar o campo de futebol aqui da cidade de Anápolis, que é o do clube Anápolis Futebol Clube. Aqui a gente tem uma vista aqui por cima de tudo aqui, do campo principal, ali dos alojamentos. Vamos dar um sobrevoo aqui rápido pra gente ver como é esse CT aqui do clube do Anápolis Futebol Clube. Aqui a gente percebe que tem um campo de areia. Aqui funciona a escolinha também. Percebe ali que tem uma antena, que tem várias antenas, então provavelmente terei várias interferências ali na frente e outra. Terei algumas interferências aqui. Vamos voar lá mais perto. Olha aqui, ali provavelmente deve ser alojamento. Tem essa quadra de areia. Ali provavelmente uma academia. Pra quem fez escolinha ou faz escolinha de futebol aí, sabe dizer certinho o que é. E aqui o campo, tem um pessoal andando ali. Os jogadores não estão aqui, né, no CT. Deve ser o pessoal ali, faz parte da comissão técnica. E é isso aí, é o campo aqui. Tem um golzinho menor aqui. Parece que o campo está sendo irrigado. E tem umas mangueiras de irrigação aqui. Aqui na frente tem um campo menor. Ali é mais uma quadra de areia. Tá ventando muito aqui hoje. Aqui parece ser mais uma quadra de areia. Ali é só... Deve ser aquele ali, hein? Tá abandonado aquele ali. Acho que ali não é nada, não. Não dá nem pra falar que é uma academia, alguma coisa ali, que tá praticamente abandonado. Aqui tem um segundo campo, né? Um segundo campo aqui que tá meio desgastado. Aqui um outro campo. Então são três campos. Vamos subir mais um pouco aqui. Tem esse campo, dois campos, isso, e esse campo aqui que eu estou. Ele, três campos aqui então para treinamento. Uma caixa de areia. Esse aqui não estou conseguindo identificar, mas é só mato mesmo. Tá desperdiçado ali, tem um pouquinho de areia jogada aqui. E aqueles entulhos lá. E esse pedaço aqui que tá, essa área ali que tá praticamente abandonada, né? Vamos virar aqui. Eu tô tendo interferência no sinal aqui, provavelmente é por conta daquelas antenas. Vamos chegar mais ali na frente. Vou mostrar aqui, esse aqui é o bairro Boa Vista. Aqui é o bairro Boa Vista. Virar aqui, que lá do outro lado da BR ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo identificar aqui. Não consegui mostrar pra vocês aí, mas ali do outro lado da BR é o Lírios do Campo, um clube que nós sobrevoamos aqui um dia. Um dia desses aí. Ali é a igreja. Aquela ali é a... Hoje é paróquia Santa Terezinha. Aquela mata ali, se eu não me engano, é um condomínio fechado. Um condomínio particular ali. O bairro Boa Vista aqui. E aqui o bairro São Carlos. Esse lado de cá é o bairro São Carlos. Aqui é a entrada do clube. Vamos chegar mais à frente lá pra gente ver melhor. Aqui, ó, tem umas barreirinhas aqui pro pessoal treinar falta. Ele tem uma antena aqui, ó. Tomar cuidado com ela aqui, deixa eu subir mais para não perder o sinal do drone. Dá uma olhadinha nos coqueiros para você ver o quanto tá ventando aqui. Isso deve ser a parte social do clube ali, né?
entrada é bem aqui, ó. Deixa eu ver se tem alguma coisa na frente aqui, se não tem nenhuma antena. Tá não, olha a vista da cidade. Vou aproveitar aqui pra vocês darem uma olhadinha aqui na cidade. Vou fazer um giro aqui pra vocês verem um pouco aqui da cidade de Anápolis. Hoje o clima tá meio esquisito aqui, não tá sol, mas deu uma esfriada, tá bem seco. Tem algumas nuvens aí hoje. Isso aí é um trecho da cidade de Anápolis. E era para mostrar para vocês mesmo só aqui o CT, o campo de treinamento do Anápolis Futebol Clube. Aqui, nessa avenida, estão tendo algumas barraquinhas ali, porque aqui tem uma feira livre, feira de rua. Então ela começa agora de tardezinha e vai até o anoitecer. Ali tem um gramado ali também, ó. Mas ali é de uma igreja. Faz parte de uma igreja. E ali onde está aquela piscina ali, é uma quadra Ebenezer, se não me engano o nome dela, que também tem aula de natação com a professora Débora, quem é da cidade de Anápolis aqui e já fez natação quando criança, vai conhecer essa professora Débora. Então esse aí é o campo do Anápolis Futebol Clube, o centro de treinamento do Anápolis Futebol Clube, aqui no bairro Boa Vista. E é isso aí, é um vídeo rápido, só para mostrar para vocês. Fique aí mais um pouquinho com essa vista aí da cidade. Um grande abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!